Os atendimentos da Carreta da Saúde Sem Fronteiras vem acontecendo por toda a cidade de Tailândia. Cumprindo a agenda neste final de semana no município de Tailândia, nordeste do estado, a agenda teve início ainda na sexta-feira e foi até domingo. O bairro Pissarreira recebeu na sexta-feira a Carreta da Saúde com serviço de atendimento médico-odontológico, testes rápido, além de vacinas contra a Covid-19. Já no sábado, a carreta esteve exatamente aqui, no galpão do bairro Jardim Liberdade. Kátia, que faz parte da equipe de trabalhos, conta que é grata em fazer parte dos atendimentos da Carreta da Saúde. Para mim é uma satisfação fazer parte de uma equipe, né, onde somos funcionários, eu sempre falo que nós somos funcionários do povo, né? E eu tenho a honra de fazer parte dessa equipe, onde temos um gestor que se preocupa com pessoas, que se preocupa com o povo, né? É um trabalho clínico, é um trabalho social, é um trabalho de saúde ao povo, onde eu sou muito grata por fazer parte dessa equipe. Esta moradora diz que é bom ter os atendimentos da carreta na cidade e aproveita a vinda da carreta aqui no bairro para buscar pelos atendimentos. Muito bom atendimento. Sempre vem importante a carreta da saúde. Que a gente convida, né, que venha todo mundo a participar, né? Porque é um dia único, né? Da carreta vem. Realmente é muito importante para nós que moramos aqui no bairro Jardim Liberdade. Aqui no bairro Jardim Liberdade, repetindo o que vem acontecendo nos outros bairros, os pais que trazerem os filhos de 5 a 11 anos receberão cestas básicas. E ó, aproveitando já os atendimentos, já você é atendido, vou passar pelo dentista, né? Vamos lá! O irmão Roberto é morador aqui do bairro Jardim Liberdade. Ele diz ser uma satisfação pelo serviço de atendimento da carreta. A satisfação é de gratidão, né? O prefeito Macarrão, que sempre tem cuidado, né? Ou sempre tem ajudado as pessoas, né? A gente vê a satisfação, as pessoas sendo bem atendidas. As pessoas aqui, a gente vê as crianças tudo brincando, desenhando. A gente vê aqui o pessoal ajudar algumas mães com cesta, também quero aproveitar, né, agradecer aqui, a gente vê que nosso barracão está tudo reformado, todo bonitinho, que estava muito feio, mas o prefeito ele organizou, mandou fazer outro, né, mandou colocar o piso, mandou limpar aqui o campo todo. Então a gente só tem a agradecer, né, é um trabalho maravilhoso, que é o trabalho da Carreta da Saúde. Além da Carreta da Saúde, a Biblioteca Itinerante recebe diversas crianças. O objetivo deste serviço é incentivar a leitura e a aptidão pelos estudos. Os trabalhos da Carreta da Saúde seguiu no domingo na ocupação Daniel Berg.